Tá indo e entrando, cara. Olha a área do caminhão. Galera, eu tô voltando agora lá na manifestação. Tinha ele no carro. Startei a live aqui novamente, porque lá no meio da manifestação não tem internet. Só que é um posto do lado. Tá lotado, não para de chegar gente. Agora vocês vão aqui na rua que dá acesso ao quartel. É gente que não para de chegar. Pessoal chegando com barraca, tenda. Isso aqui é a rua que dá acesso ao quartel. Não sei se tá boa a conexão de internet aí, porque perto do quartel mesmo não tem como ficar transmitindo, que a internet tá muito ruim lá. Quem tá assistindo aí, digita um ou qualquer coisa aí. Se tá dando pra ver a transmissão com qualidade ou se tá travando. Porque chegando perto da manifestação lá mesmo não funciona nada. Beleza, Felipe, valeu. Vou transmitir daqui de longe pra vocês verem quanta gente tem. Eu acabei de fazer umas imagens com o drone aqui e é só que não acaba mais. Aqui em frente ao quartel do Pinheirinho, em Curitiba. Até onde a internet vai sair. Se começar a travar, vocês já sabem. Mais porque a internet hoje não funciona. A internet não funciona mais.